Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe a parte de uma verdadeira obra-prima coreana. Como boa dorameira, preciso confessar, tenho um sentimento muito especial por esse drama. Ele é simplesmente incrível e está, sem dúvida, no meu top 10 de favoritos. Com um enredo bem amarrado, atores maravilhosos e uma história que prende do início ao fim. E olha, vou admitir, quando vi o lançamento, não dava nada por ele. Achei que fosse ser péssimo, mas acabei me apaixonando. Vamos mergulhar nessa história. A história segue a vida de três amigos nos anos 1930, Seo Yeon, Ryu So-hyun e Jin-yoo, numa época muito difícil, durante a ocupação japonesa na Coreia. Mas, calma, eu conto mais sobre eles depois. Primeiro, vamos para o presente. Nos tempos atuais, conhecemos An Si-jol, que é a reencarnação de Seo Yeon. Ele é um autor famoso, mas com uma personalidade difícil, desconfiado de todos por ter sido traído no passado. A história dele se cruza com Jun Seol, a reencarnação de Ryu So-hyun, e atualmente ela é sua fã número 1. Ela o admira demais e, apesar das circunstâncias, acaba o conhecendo, mas se decepciona ao descobrir que ele não é bem como imaginava. Ainda assim, ela não desiste de tentar se aproximar. Sejol, no entanto, começa a desconfiar dela, achando que ela quer roubar os segredos de suas obras. Enquanto isso, os dois começam a ter estranhas lembranças de uma vida passada e sem entender como isso significa.